poderia muito bem abrir meu computador e procurar no Google o que é arte, e falar a exata definição disso para vocês, mas eu estaria totalmente errado. A arte não é uma fórmula de física que pode ser aplicada a qualquer problema, muito menos uma lei que deve ser seguida por todos. Vai muito mais além disso. Portanto, eu, um adolescente de 16 anos, quase 17, artista em potencial e que tem paixão por desenhar, vou tentar te explicar da maneira mais simples e rápida possível sobre o que é arte. Música, teatro, pintura, literatura, cinema, arquitetura, fotografia e escultura. São todos conceitos básicos, mas não é só isso. A arte é o barulho, o silêncio, o sentimento. É o claro e o escuro. A arte é o reflexo da sociedade que cada artista está inserido. A arte segue as tendências, mas também tem as suas desavenças. A arte é viva. A arte não é delimitada, não tem barreiras, muito menos uma definição. A arte é expressão. É a habilidade de fazer coisas, da cultura. Enfim, seria muito mais fácil falar o que não é arte, mas esse é o problema. Tudo é arte. Você ainda não entendeu, né? Então deixa eu te mostrar. Isso é arte. Aquilo também. Isso pode ser. Isso... bem... não. Isso com certeza é arte. Portanto, seja autêntico. Não ligue pra opinião dos outros e seja você mesmo. Além do mais, você já possui a mais bela das artes. A vida. Então, da próxima vez que alguém te perguntar o que é arte, qual vai ser sua resposta? Café na cama, faltariam xícaras. Me atrasaria só pra ficar de preguiça. Se toda arte se inspirasse em seus traços, então qualquer esboço viraria um quadro Mona Lisa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor, e pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra, e coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que eu só entendi quando eu te conheci. Pa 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 para pa pa pa. Uou, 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 uou. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. O preto e branco tem cor, a vida tem mais humor, e pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra, que coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já é. Acho que eu só entendi quando eu te conheci. Ouvi dizer, ouvi dizer que existe paraíso na terra, e coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era, coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Qual o tempo certo de olhar para o quadro?
que o artista quis passar com isso? São pés de gigante. Tem algum sentido. Será que as cores significam alguma coisa? Essas cabeças pequenas. Aquilo ali é o sol? Ou será que é uma laranja? Tá calor lá dentro? Úmido. Seco. O casal tá nu. Por que não vemos os olhos e as bocas? É um momento alegre. Triste? Contemplativo? De tédio? Tem algum sentido nisso? Filosófico? Humano? Social? Será que eles se amam? Natureza e homem estão se fundindo. Uma valsa? Estão vivos? Estão vivos? E esses cactos? As cores significam alguma coisa? Pensando? Por que antropofagia?